A secretária de Estado americana, Hillary Clinton, revelou nesta quinta-feira que os dirigentes de Myanmar prometeram novas reformas. O anúncio foi realizado após as históricas conversas com o presidente Thein Sein na capital, Naypyidaw. Esta é a primeira visita ao país de um chefe da diplomacia americana em mais de 50 anos. Hillary destacou que a promessa de reformas é muito importante, já que as medidas adotadas até agora foram insuficientes para permitir avanços nas relações entre Estados Unidos e Myanmar. A secretária de Estado americana considerou os esforços animadores e disse ter recebido garantias de que os avanços continuarão e se ampliarão. Thein Sein, por sua vez, saudou Hillary Clinton, classificando a visita como um novo capítulo nas relações bilaterais. Thank you.